Os atletas da Marinha do Brasil que fazem parte do programa de alto rendimento do Ministério da Defesa treinam no Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes, o CEFAM, que fica no Rio de Janeiro. O local foi utilizado nos Jogos Mundiais Militares em 2011 e nos Jogos Olímpicos Rio 2016. É um programa que vem desde o final da década passada, tem continuidade. Esse ano já fizemos 3 editais de convocação de atletas, promovendo uma renovação saudável dos atletas que terminaram seu ciclo olímpico e novos atletas que estão iniciando esse ciclo olímpico. O programa tem uma importância capital para os atletas, principalmente de uma classe social mais humilde, porque nesse momento em que nós vivemos, há uma escassez grande de patrocínio, de ajuda para o esporte, encontram no programa um suporte, principalmente financeiro, muito bom para desenvolver o seu treinamento, aperfeiçoar os seus treinos e obterem melhores resultados. Em 2010 me firmei como titular e comecei a viajar, dar resultado. É através desse resultado o tenente Nemo me chamou, viu que eu tinha potencial, tinha valor e me chamou para cá. E eu abracei com uma enorme alegria, que defender a equipe militar é uma coisa muito boa. É uma honra, aprendi a ser um militar, entendeu? Tu aprende as normas, o horário. Boa parte dos atletas vem das camadas mais baixas da população, né? Desprivilegiados, desprotegidos. E um projeto como esse da Força Armada absorve esses jovens com talento e dá toda a condição de alavancar eles e levá-los a alto rendimento. Quando a gente vê isso acontecer, é uma satisfação muito grande, é um orgulho muito grande que nós temos, passamos a ter do nosso país, da nossa Força Armada, ver que nós podemos mudar a realidade dos nossos cidadãos, né, através de projetos sérios como esse. E dá um orgulho muito grande como militar saber que um projeto desse é feito pela Força Armada, né? Um tempo atrás a gente já via na televisão alguns atletas militares, né? E isso era uma vontade muito grande da gente, até porque meu pai era militar, né? Foi militar. E a gente também tinha muita vontade de entrar na Marinha, né? Porque a gente achava o uniforme muito bonito, enfim. E aí a gente recebeu o convite, né? Fizemos uma seleção e aí fizemos todos os testes e tal, e aí conseguimos ingressar. O Programa Olímpico da Marinha, ele tem uma importância muito grande, não só na questão financeira, mas ele dá uma estrutura muito boa para a gente poder treinar, como essa piscina, que a gente treina aqui 2 vezes na semana. A questão de fisioterapia também, que é um excelente lugar, tem excelentes fisioterapeutas e dá um suporte muito bom para a gente.